Grant me your strength, my friend. Faster! Hold on to your points! Seize theirs! Caralho, bobiei, velho. Caralho, tomei muito dano. Consegue me ressar aqui embaixo? Ih, não, esquece, esquece. Tô morto aqui embaixo. Ai, boa, caralho. Nossa. Ah, velho, que porra. Bobiei, velho. Não era pra mim ter tomado esse fear. Na real, na minha tela eu não tomei, né? Mas beleza. Boa, boa. Pegando mid. Sky vai nascer em 10 segundos, Sky. Boa, boa, boa. Thank you.
misclick na espada, mas não tem problema. Point A is yours. Such might. Bom visual, parecia que tinha alguém. Point C is in enemy hands. A espada onde tá? Tá no parede. Core's installed. I can't charging the lead. Meu amigo, C is yours now. The enemy has point A. Sky, velho. Putz, eu vou pegar aqui, já tô indo. Ah, velho, que isso? Charging the laser. The enemy has point A. Refreshing. Sky em 5 segundos. Point C is in enemy hands. Such might. Ah, velho, aí não pode.
Ai, meu Deus do céu. Olha esses necro, mano. Que nojo. Aí é rajada, velho. Ah, o cara tá parado na base, velho. Point A is yours. Tô no mid. Point C is in enemy hands. Cores installed. Charging the laser. Taken point B. Skyhammer calibrated to blue. Contra dois no home. Nice, porra. Não, parei de cedo, não sai do ponto. Vixe, acabou o torneio. 50 G, pelo amor de Deus. Foi boa, pelo menos essa daí nós ganhamos bem.